A CDTC anunciou ontem em reunião que o preço da passagem de ônibus deve ser de R$ 2,85. O preço levou em conta a recomendação do PROCON e teve por base a isenção dos impostos PIS e COFINS. Mas para valer, esse novo preço ainda depende de uma decisão da Justiça. De um lado, o PROCON defendendo o direito do consumidor. Do outro, o CETRANSP, tentando justificar o ônus das empresas. Entre R$ 2,85 e R$ 2,90, a CDTC ficou com o menor valor. Eu acho que é a melhor proposta que tem, R$ 2,85, é uma proposta ponderada, é uma proposta que realmente vem aos interesses da população. Vamos propor também na reunião que faça um exame acurado dos cálculos tarifários para que a gente possa, nas próximas reuniões, chegar a um denominador comum. O reajuste de 11% que levou a passagem a R$ 3,00 em maio gerou protestos e o preço caiu na Justiça. Agora é o Judiciário quem vai analisar novamente. A ação judicial ela continua em andamento e nós aguardamos que seja feita uma proposta da Câmara para nós e aí estabelecemos um acordo definido então esse preço da tarifa, melhoria na qualidade do transporte e a compensação do consumidor durante o período que ele pagou R$ 3,00. Enquanto a decisão não sai, a passagem ainda é R$ 2,70.